Olá, bom dia. Oi, pessoal, bom dia. A polícia ainda investiga a causa da morte da criança que chegou ao PA de Cariacica com parada cardiorrespiratória. O laudo da equipe médica aponta hematomas e sinais de violência. Já o laudo do DML não encontrou sinais de agressão nem de estupro. A avó da menina descarta a versão de violência. Disse que a neta tinha problemas neurológicos e tomava remédios controlados. Depois de prestar depoimento por algumas horas no Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, a mãe e o tio da menina, de 4 anos, foram ao DML liberar o corpo. A avó de Priscila fez questão de conversar com a nossa equipe e relatou como foi o dia antes da morte da neta. Pela manhã ela acordou cedo, tomou café da manhã junto comigo na cama. Eu chamei um Uber e fui sair para fazer compra mais meu esposo. Quando a gente estava no supermercado em Vila Velha, um amigo ligou pro meu marido e falou que ela tinha passado mal. A gente pegamos, saímos e fomos direto pro PA. Quando nós chegamos no PA, ela já estava em óbito. Ela também disse que no início desta semana, a menina reclamou de dores de cabeça. A criança tomava medicação controlada desde quando tinha 1 ano de idade. Na segunda-feira, ela relatou que estava sentindo uma dor de cabeça. Demos um remédio a ela e depois ela sentiu uma leve febre. Ela tinha um problema neurológico e ela perdia o ar e desmaiava, ficava desacordada. Foi a avó que acompanhou o transporte do corpo da neta pela polícia, ainda no PA de Alto Laje, onde foi atendida. Depois de uma parada cardiorrespiratória, a equipe médica do PA identificou sinais de agressão e de violência sexual no corpo da criança. Ao saber desse parecer, a avó ficou indignada. Chegou um policial, né, aqui do DHPP, e ele me chamou num cantinho e falou comigo que ela tinha sido abusada. Ela é uma menina que é cuidada com muito amor e com muito carinho. E ela não fica com ninguém, a não ser a minha família. No DML, peritos em uma análise inicial não encontraram sinais de violência física nem de abuso sexual. Amostras foram coletadas para uma análise mais profunda e o resultado deve sair em até 30 dias. A família pretende processar a equipe do PA que constatou os sinais de abusos sexuais e físicos. Por fim, falou de como era a criança de 4 anos e a falta que a neta já está fazendo. Eu vou processar a prefeitura e vou processar o médico e algumas outras pessoas que faltaram com respeito. Uma menina feliz, carinhosa. E um vazio dentro da gente. Olha, o instituto que administra o PA de Alto Laje reforçou que a equipe médica constatou hematomas e sinais de violência. Por isso, o PA acionou a PM e o Conselho Tutelar. A Polícia Civil já ouviu familiares da criança e segue investigando o caso. Um exame mais aprofundado será feito pelo DML, que a princípio não constatou sinais de violência. O resultado, como a gente viu aí na reportagem, deve ficar pronto em 30 dias.